É de mudança? Eu tô te chamando pra ver essa reação. Calma aí. É 4. Abre, entra, tá aberto. Coisinha. Vou parar aqui pra descarregar. Presente pra nós. Olha que bonito. É que, amor, aqui ele deve fazer isso direto, porque aqui é, né? Hotel. Tem aquecimento, amor. Tem aqui, ó. As coisas que ele me ensinou a usar. Olha que. Você tá me mandando coçando a perna, eu vou achar que eu tô coçando a bunda. Ó, uma suíte, são duas suítes. Banho num banheiro de hotel, finalmente. É hotel. É hotel, né? Hotel. Banheiro, suíte. E ó, aquilo que nos cativou no anúncio. É uma área fechada. Que lindo! Aqui seria aberto, né? Eles fizeram. Não, e tipo, é o primeiro andar aqui, né? Porque o resto não tem, né? Nossa! O resto é normal. Cozinha extremamente chique. Oi, amiga. A máquina de lavar vai secar. Forno e aí, fogão. É churrasqueira ou não? Não olhei. Deve ser. É uma churrasqueira de armário. É, não vai dar. Não, dá pra usar pra tirar solto. Ah, mas eles não devem nunca ter usado na vida. Será? Acho que não. Peguei um espeto? Espeto a gente consegue. E mais meio banheiro. 2,5 banheiros. Calma, o que realmente importa, tá? Você tem panelas. Vamos ver se tá encardida. Que eu vou botar ela toda manchada. Olha só. Vamos ver se tem potinho. E o cara do Airbnb conhece esse canal, hein? Segue o canal desde muitos anos. Que legal. Fez o check-in com a gente, hein? Café. Vamos trazer as coisas pra dentro? Que lindo, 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 lindo. Lindo, né? Muito bonito esse apartamento. É super caro, mas a gente pegou. Você falou, né? Por que a gente pegou esse? Por causa do espaço maior pro Ethan. Por ser no centro pra fazer tudo a pé. O cara disse que fazer tudo a pé. Essa é a rua, né? Essa é a rua principal. Acabou a vida. Ali, ó. Aquela rua do canteiro é a principal, ó. Borges Medeiros. Olha aquele prédio ali, que lindo. Então a gente tem. Eu consigo fazer as lives, eu tenho que cumprir minhas horas. É, tem que tirar tudo daqui. Eu não quero nem relar no vidro, ele tá limpinho. Olha, amor, ó, dá pra comer nesse chão, ó. Diferença do outro, né? Ai. Bom, gente, chegamos. Traz as coisas pra dentro. E deu. Meu, cadê meu pinhão? Você viu o tamanho dessa porta? Ela abre daquele jeito assim, ó. Quebra assim, ó. Eu nunca tinha visto uma porta assim. Cuidado com as coisas, viu? Cuidado. Ih, cadê a mamãe? É, foi dele. O cachorro. Ai, o cachorro! Tá lindo, né? Tudo certinho? Perdido aí na cidade? Ah, já passei um pouco. Já peguei gripe. Ah. Tu viu o que tem embaixo do nosso prédio? O quê? Olha lá. Construção de gramado. Achei que fosse uma pessoa. O quê? Uma pessoa. Opa! Quem que atropelou quem aí? Ele que atropelou, né? Não, passa de garfo, acho. Nem bonitinho. Olha, yeah. Que lindo! É hotel. É hotel. Será que pode ir lá? Olha, ele busca as pessoas de carrinho pra não precisar subir a rampa. E aquela casa ali pra quem tem toque. Nossa, que. Uma janela torta.
Eu acho que essa aqui é a tal da rua coberta, né? Quer levar? Churros. Agora? Ah, hoje pegar? Eu tô conhecendo amanhã. É, porque eu tenho que fazer tantas horas de live ainda assim. É isso que você vai ter que vir aí sozinho alguns dias passear mesmo. Ah, eu tenho que vir na hora que o Vitor estiver dormindo, aí eu encosto o carrinho e tomo cerveja. E aí vai todo mundo me ajudar. Vai mesmo. Aí ó, aqui que vende poncho. Coisa de pelo. Pelo? Aí que vende pelo. Olha o festival de cinema aqui. Tu vê que é tá pegada, né? Um centrinho bem turístico, né? Super. Bem cara de turismo. Eu sinto só que as pessoas ficam. Não assim, os lugares grandes não abordam, né? Mas os pequenininhos ficam abordando. Ah, toda hora abordando pra entrar nas lojas e pra passeios turísticos. Toda hora vem alguém abordar, sabe? É um bicho feio ali, mano. Um bicho estranho. Aqui no meio direito. O Ethan tá olhando. É uma bruxa. Ah, aqui, ó. Velha bruxa. Ah, deve ser famosa, que eu não conheço. Bom dia. O grito saindo embora. É uma pousada, acho. Viemos hoje no primeiro passeio nosso aí. Você fala no primeiro mundo. Não, no primeiro passeio nosso. Sem ser passear pelo centro e tudo mais. Aqui no mini mundo, ó. Eu me lembro quando eu era jovem de vir aqui. Não, jovem não, vai. Fala. Amor, eu tava no segundo grau. Criancinha. Segundo grau. Ih, saiu lá. Lá embaixo, ó. Aqui, ó. Outro, já vai vir outro. Vamos lá perto olhar mais. Ele tá mega empolgado. Com os brinquedinhos, ó. É lá de Curitiba, né? Curitiba. E ó, tem o nome do lugar original, né? Olha aí, nenê. Lá do lado, ó, os cupomzinhos. E aqui na ponte. Na ponte, então. Ele se assustou com a ursinha, né? Você também chegou agarrando ele. É que eu acho que eles imaginam que as crianças vão gostar, né? Dá muita dó, porque o personagem fica sem graça e ele chora. Outro trem. Depois da última vez que você chegou. Vai passar aqui embaixo. Sim. Vai passar aqui embaixo, então. Olha aí o trem. Outro trem. Gente, olha que lindo. Tá uma coisa, né? Aqui, ó. Foi na sétima série que eu vim aqui. Como é que você lembra? Nesse banco aqui. Eu lembro que era no final. Eu cheguei na menina mais bonita da sétima série, da sétima série. Tomei um toco. Que foi isso, eu achei, né? Que você ia falar nesse banco que eu catei ela. Não, tomei um toco. Eu lembro de ela estar sentada aqui com a amiga você dela. Você pode chegar na menina que... mais bonita que está nesse lugar agora. A gatinha está sozinha. Olha, 35 anos depois. Olha a bolinha de sabão, oh, mamãe. Tadinho. Eu lembrei porque foi bem aqui no final, porque eu lembro exatamente o que aconteceu. Oh, dó. Olha a bolinha de sabão lá que ele viu. Hein? Ela não te merecia. Sabe por quê? Ah. Não, mas esse é dele, né? Não dá pra gente brincar. Não, né? Sai, filho. O urso tá meio ruim. Ah, saiu! Era um ônibus com todas as sétima série. Eram três sétima séries da escola. Vai começar a vir mais memórias. Não, eu lembro que era bem aqui. Eu lembro das correntes, umas correntes diferentes, mas era corrente. Olha a ursa. Vamos fugir do urso, nenê. Foge do urso, nenê. Foge. Ó, nosso maior astro. É você! Ah, tá ali, ó. Cadê? Quem é? Ah! Quem é? Ah! O bebezinho nas costas. Então, ó, que eu tava comentando assim, a troca, tipo, de gastar 100 reais em meia hora, né? Porque a gente tá com o Ethan, é difícil. Cada uma do conjuntinho de miniatura tem uma historinha, né? Então, com mais tempo, a gente fica olhando todas as miniaturinhas, encontra algumas coisinhas legais. A
gente viu grávida fazendo yoga. Com mais tempo, né? É difícil, eu fui porque ele queria brincar com tudo. Ele queria pegar os carrinhos, sabe? Mas ele gostou pra caramba, ficou mega feliz com os aviões. É que ele é pequenininho ainda. Ele é muito pequeno pra essas coisas. Mas ele ficou mega empolgado com todos os brinquedos, vendo, sabe? Ele ficou bem atento a tudo. Mas olha quanta coisinha pequena. Quantas miniaturinhas, cada um tem uma coisinha, ela curte a vida. É, tem várias coisas. Olha lá o Ayrton Senna lá. É, né? Ayrton Senna lá. Então a gente vai achando coisinhas assim, né? No meio. Na bolsa tem algo escrito, mas eu não consigo ler. Então essa é a moral, tu ir pegando os detalhezinhos pequenos. A gente viu um casamento. E como eu que vim com escola, tu vê que muita gente com escolinhas, né? Então passei bem de escola. Bem pequencinhas. Aqui tem uns 3, 4 anos lá? 5? Mas tipo escolinha. Escolinha, daí lá na frente tem outra escolinha lá na frente. Tinha uma escola de adolescentes. É, tinha uma escola de adolescentes. Eu vim aqui com a sétima série. Sétima série, quantos anos tem? Então não lembro. 14? Eu tinha 3. Então, por aí, acho que eu tinha. Eu já repeti um ano, né? Então, deve ter uns 14. Então, você tinha uns 16, né, Carlinhos? Ai, o Carlinhos, por isso que eu não tinha aqui. De barba. Canela é tipo do lado de Gramado, né? A gente vê aqui na cascata do Caracol, no parque do Caracol, né? R$20 por pessoa pra entrar. Eu achei que era o carro, R$20, chegamos ali, né? Quantos são? Eu, dois adultos, uma querendo. Aí R$20 por pessoa. Tudo caro, né? Aí a gente vai achando, a gente no meu, sei lá, parque lá nos fazem $5. Será que dá pra ver por aqui? Sei lá, tá sonando aqui, estamos procurando as coisas. É, também tem tudo, tem, não pode pisar na grama. Toda hora tem uma avisa de não pisar na grama, a gente tá meio confuso. A gente tá acostumado com a Flórida, que é grama pra todo lado, então a gente sai pisando, né, aqui. Mas ó, é um parque bonito pra caramba, se eles usam dinheiro pra... cuidar do parque, tranquilo. Mas eu vou dizendo pra vocês saberem mesmo, eu vi bem na frente do carro, mano. A gente parou. Vou dizendo mais pra vocês saberem preço também. 20 por pessoa pra ver a cascata. Curtiu o parque, né? A gente podia ter vindo de dia e ficar o dia inteiro aí, né? Uhum. Aí depois, se a gente conseguir matar um tempinho bom aqui, a gente aproveita a Catedral de Canela, né? Eu tô empolgada, que é um buraco. Eu achei que você já tava em Viverde. Eu falei, ah, tudo verde. Igual aquela criança nos videozinhos que a gente vê com o Ita. Ah, começa, é? A estourar fogo e ele faz. Uau! Uau! Eu valho por duas. Vamos contar nos dedos. Medo de subir esse negócio aí. Jesus, eu tô com um frio na barriga já. Nossa senhora. Quanta água, né? Que bobada da altura. Você ficou meio branco. Nossa, tá me dando o saco fazendo uma bolinha esmagada. Lindo. Tá comentando com a senhora, olha como é bonito isso aqui. E a única vez que eu vim eu tinha, sei lá, 7. Não, depois eu vim no segundo grau. Jogos da Primavera, quando eu joguei na seleção de handebol. A gente teve campeonato aqui. Olha que bonito. Tipo o Grand Canyon com um monte de flores. Hein? É só pintura. Aparece chroma aqui, senhora, atrás uma pintura? Bonito, né? Bonito pra caramba, né? Eu acho bonito quando passa o pássaro, assim, que parece aquelas imagens de desenho. Aquele vale, aí o pássaro voando lá. É um urubu. Não importa, na minha cabeça é uma águia. Sabia que pessoas tentaram descer de barril já isso aí? Sério, Carlos? Morreram todas. Todas? Todas. Nenhuma sobreviveu. Falei pra senhora Troll que tem como chegar por baixo nisso aí. E na época que eu era moleque, tinha vários casos que era um céu de mortes. O vento. Esse era tudo pra economizar R$20. Eles iam por baixo. Mas achei que era a gente procurando aventura. De trilhas. Não, é só pra economizar 20 mesmo.
caixa me reconheceu. Ali. Quer relaxar, senhor? Posso falar? Tem rede pra relaxar. É um parque, realmente um parque. Tem um restaurante grande, esse da... Restaurante com bastante espaço, tem bastante cerveja. É um parque. Tem um trenzinho. Passo água, certo? Puta, com cerveja, me dá água. Você quer cerveja? Caso. Ainda estou um pouco rouco. Achei que tinha acabado aqui o estacionamento. A gente deu toda a volta no parque, né? Mas tem mais uma partezinha de parque, ó. Tem mais cascata. É, e... vôlei de praia. E um monte de bagulho de churrasqueiras, assim, ó. Pra fazer churrasquinho, ó. Bem legal. É legal passar um dia, realmente, né? Vim aqui, mora aí. É um parque passar um dia. Jesus amado, tem vendedor, tipo, do... Vai assistir uma palestra no hotel tal pra ganhar um jantar de graça na churrascaria. Ele ficou uns 40 minutos com a gente ali. 30 segundos, ele falou. Consegui fugir. É foda, né? Se eu não tivesse seguro, eu iria. Só por curiosidade. É, porque ele diz... Não, mas olha só, pensa comigo. Ele disse pra mim assim. 30 segundos. Levou uns 15 minutos. Não, só a pesquisa que ela tem. Aí segundos. Ele disse, é 40 minutos no hotel. Vai umas 3 horas. Pra ganhar um churrasco, alguma coisa. Um jantar ou fundir ou churrasco. É, pra ganhar R$180, digamos. É mais ou menos que eles têm em Orlando. Por isso que eu falei, se a gente não tivesse o Ethan, eu iria pra conhecer. I'm sorry, ele tava tentando bater meta, eu fiquei com dó, tadinho. Não, eu disse pra cá, o que eu vou fazer é dizer pro pessoal, meus seguidores, que aqui vocês fogem da entrada principal, que os caras vão ficar segurando vocês muito tempo. Você sobe por aqui, ó. Pela gente descer. Eu achei que ele ia falar o nome do hotel, eu falei assim, ó. Não, não vou. Até... Não, mas ele me segurou pra caramba, a gente querendo ir lá pra catedral, porque a gente tá cansado já. Não, ele tem uma lá, de boa. Boa, não. Quase me convenceu. Quase. Você quer um TT? Ah, tá bom. E a catedral dá certinho na rua principal, hein? E esse carro que desliga cada parada. Lindo! Tudo lindo! Temos uma francesa, temaqueria. Caracol, chocolate, restaurante. E o Ethan que adora pedrinhas. E aqui até... Tinha um relógio lá, né? Devia ter, eu acho. Dois, né? Dois. Talvez um de talvez cada quatro. Lado. É a área azul aqui, ainda bem que eu vi o guardinha ali. Paguei já. Tem todo esse lugar. Ai, que pipoca! Gourmet. Gourmet. Ah, o Ethan gosta de pipoca, deve te pegar. Quer que eu tire mais tudo dele? Eu tava filmando aqui pra mostrar essa profissão. Tem um pessoal que fica aqui pra tirar foto de turista. Tem que ser estudado. É, lógico que cobra, sei lá, uma gorjetinha, mas olha, eu tiro várias fotos cheias de manha. Sabe, olha ele fazendo ali, ó. Deitado, aquela mãozinha pra bater no ponto, sei lá. E é igual botar no gato de isso. Agora o cara tá deitado no chão lá com o casal se beijando. Esse merece, hein? Bom dia. Hoje estamos na Canela, hotel do Parque Floribal. Parque Mágica. Terra Mágica. Parque Terra Mágica Floribal. Floribal. Indicação de meio mundo, né? Que aqui é muito bonito. Poderia, mas estamos pagando todos os nossos passeios, gente. Até agora nenhum foi de graça. Pagamos todos. Posso tirar uma foto sua? Posso? Dirige, olha pro papai. Ita. Ita. Ai, que lindo. Eu já vou de cara contar uma coisa que nos apontou pra caramba. Ó. Atração gratuita é um negócio de fantoche, tá? É R$70 por adulto pra entrar e todas as atrações são pagas. Então, pelo que a gente entendeu, deu uma recém-entrada, vou refazer isso aí que eu tô falando no final. É todas as atrações pagas, algumas grátis que diz assim gratuita, que é o fantoche, mas as atrações legais são todas pagas. Olha.
Ah, muito bonito, só que é pra ver o parque 70 conto. Por adulto, né? Ah, é? Tá escorregando. Mas ó, tipo, tu tá adorando. O Eka, quer entrar? E o Ita tá adorando todo esse monte de coisa, onde que é super bonito. Óculos de realidade virtual pra simular montanha-russa. Ó. Dá pra andar no meio dos pinguins. Olha que pinguim grande aqui. É. Tem que assentar no Léo Marinho ali. Pra sentar em cima do Léo Marinho pra tirar uma foto. A gente tá no Espaço da Fé, tem muitos santos. Eles são religiosões aqui, acho, hein? Né? Mas quase que tem só da fé. Tem até um padre na frente. Tem Jesus, gente. Tem Jesus. Tá de olho santo. É o clima. Nossa Senhora, desertadora dos nomes. É por isso que ele tem esse nome. Caraca, às vezes é muito religioso, né? Porque uma parte inteira do parque é só de religião. É católico, né? Sim, tudo católico. Ou seja? É um parque católico. Deve ser feito dos anos. Acho que o dono deve ser um padre. Eles trazem, eles pegam e tipo, as religiões. Ah. Tá, Rita? Passar reto você não gosta, velho. Simples e fácil, ignora. Às vezes você não gosta de leões e passar reto também com leões. Ai, Carlinhos, você é tão evoluído. Eu sou, velho. Eu tô perdendo a voz de novo. Para de falar. Acho que se você quer seu filho ali, ele vai chorar. Mas é um caminho do mistério. Nada draco a gente pode pular. E eu entro sozinho. Caçador de vampiros. Só entre se for corajoso. Não recomendamos para crianças menores de 8 anos. Droga, eu vou lá sozinho. Vai, vai você, depois eu vou. Olha, tem uns montes muito feios lá mesmo. Eu vou lá. É tranquilo. É que ele chora com qualquer... Ele se assusta muito fácil. Ah, não. Então... Eu dou enquanto você é na saída ali. Não recomendamos para pessoas com labirintite. Problemas... Ainda não tem nenhum dos dois. Amor, tem sensor de movimento. Carlinho. Algo ligou. Vou sair aqui do lado. Caraca, fiquei um pouco de assustado. Opa, sem saída. Filmar pra mostrar pra senhora troll, né? Vai ter Dia das Bruxas agora quando a gente voltar pros Estados Unidos, então tem que gostar de Dia das Bruxas, muito legal. Não é tão assustador quando eu tomo um susto de algo agora. Sai salvo. Agora entra aqui. Assustou? Não, não tem. É só bonecos feitos. De terror. Vai fazer barulho. Vai, vai espiar. Ele ficou te olhando. É na água. Aquele é ele. Matar ele para comer ele. É? Então? Vamos passar. Estamos indo. Outro dinossauro. Água? Olha o ovo. Olha o ovo, filho. Os dinossauros. Olha aqui voando. Ovo. Esse é o pterodáctilo, né? É só isso que eu sei. Dinossauro. É, olha o item voando. Bom, a gente chegou na parte dos brinquedos pagos, né? Tem montanha russa, sendo 7D. É 10 conto cada um. Extra. Ó, você lembra de voo do pterodáctilo?
Tem uma montanha russa lá, que parece uma montanha russa. Mas, papai. Papai fica monopolizando a copa. Eu e minha mão tô comendo mesmo. É que se dá pra ele. Olha a cabeça. Uma caidinha só. Ah, papai bateu a cabeça. É de pedra. Dura. Nossa, eu cheguei pra ele toque. Papai é muito bonito e muito sombra, né? Muito bom de sombra. Ah, delícia. Ele é muito gostoso de caminhar, de passear. Só achei um salgado o preço, mas demais. Um dinossauro! Então, vocês gritam assim, a gente já fica de olho no Ita, não chora. Olha, dá pra comprar um dinossauro pro Ita. Dá pra comprar um dinossauro pro Ita. Impossível! Vamos ver ele passando? Pera aí que ele vai passar, vamos virar. Tá esperando o moço que vai dirigir o ônibus. Você não? É aquele moço que vai dirigir. Nós vamos andar dentro assim, ó. Nós vamos andar de ônibus. É, o moço já vai. Já vai levar você pra passear de ônibus. Pode comer aqui dentro. Olha, já comeu. Ó, passei do ônibusinho do dinossauro de graça. Então, assim, ó, chegamos na parte de voltar, tudo que a gente desceu. Me ajuda? Não. A gente vai subir tudo que a gente desceu agora. Revezamento, certo? Você sobe um pedaço, eu subo outro. Vergonha, viu? Eu já subi todo o parque quase. Revezamento, você é jovem, tem muito menos idade, menos gordura. Exatamente por isso. Vai fortalecer suas coxas, vai. E a maior escada lá? Como é que ele subiu? Minha coxa é clássica. E agora? Ah, tem direito. Jamais. Coxas torneadas. Aham. Aí, ó, boa pra mostrar as gratuitas que tem, ó. Terceiro piso, gente. E aqui tem um playground. Primeiro piso, loja de chocolates. Essa que eu vou. Difícil. Playground de gratuito. Tem? Tem. Tá quase na hora do almoço aqui, hein? É 40 livre, hein? Buffet livre, 40 ponto. Olha que legal. Vai, entra com ele. Olha os carrinhos, vai lá brincar. Uou, olha quanta coisa legal. Vamos? Só o seu, não tem ninguém mais. Brinca com esse daqui, acho que é mais forte. Ou esse daqui, ó. Esse aqui. Um outro lugar que o Ita adorou, que é a parte do playground. Tem de brinquedo em brinquedo. Tem vários. O que, que tem aí? Ah, tem uma amassada, o Jake que mordeu. Joga no escorregador lá. Eu vim deitar aqui. Deixa eu ver se tá roncando agora há pouco aí. Até eu quero dar uma roncadinha também. É o primeiro trenzinho dele sozinho. A gente tava com receio, né? Porque ele não gosta de ficar sozinho. Essas coisas. Já 8 meses.
Oi. Estamos saindo. O Itan capotou, né? Tipo, a gente ficou umas 2 horas no parquinho dele ali no... Como é que é o nome do negócio? O playground dele? Do que no parque, né? Mora pouco no parque. Mais 2 horas no playground com ele. Mas é bem legal. Eu acho que eles podiam ser espertos e não cobrar esses 10 reais de cada entrada dos negocinhos extra. Porque estavam vazios os vazios. É, mas pouquíssima gente usando, sabe? Quantidade. Brinquedo pago. Quero ir. Aí você paga 10 e depois você paga mais 10. Pois é. Só estranhei cobrar, sabe? Os brinquedos mais legais cobrados. Mas acho que é o maior que os Estados Unidos, que tu paga tipo a Disney, tu entra, usa tudo lá dentro de brinquedo. Universal, qualquer parque, né? Aqui tu paga pra entrar no parque, daí paga os mais legais, tem que pagar pra usar. Mas, talvez por ser um parque, tipo, ele é um parque que tem brinquedo, parque, né? Ele não é um parque de diversões. Verdade, talvez. Então bem legal, vale a pena pra conhecer, bem bonito, bem grande. Um pouquinho maior que o Victor, aproveita pra caramba. É verdade. Qualquer essa bobagem tu aproveitaria bem mais. A gente almoçou ali, 40 reais o buffet livre, comemos ali bem ok, né? Nada, é bem pequeno, nada demais. Mas dá pra comer ali também, tranquilo. Tranquilo. É porque o Ita tá um monte de sono. Já estava capotando o sono. A gente tinha pulado a hora de dormir desse, 1h30. Fizemos revezamento. E comemos um pouquinho cada um. Ele teria tirado o soneca às 10, mas... Verdade, pulou um tempão. Mas tá aí, agora a gente podia parar nessa Floribel e comprar um chocolate pra levar, né? Eu acho. E aqui no caminho, aí vamos pegar. Para naquele lugar de alfajor. Tá vendo aqui? Na frente do banco, quando você parou. Ah, lá no centro. Podemos ir, só que primeiro é Floribol aqui. Paramos a primeira Floribol, tem umas 300 dessas Floribol aqui. Essa é uma temática meio de terror aqui, ó. Dia das Bruxas, sei lá. Eu tô levando 100 reais. Olha o sacolinho que ela tá vindo. Tu levou 100 reais, só deu pra comprar isso? Não, é que eu tava zonza. É gigante. Tem chocolate pra tudo quanto é lado. Aí a mulher veio pedir ajuda, eu falei, moça, eu preciso de barrinha. Ela não veio pedir ajuda, veio oferecer ajuda, né? É. Aí eu falei, eu preciso só de barrinha, porque meu filho tá dormindo, eu tô correndo. Ela foi me indicando, eu fui só pegando. Quanto 2,80. Ah, não é? Claro, não. É, tem menos de 30 gramas. Mesmo assim. E 1,70 cada bumbumzinho. Eu gastei 21 reais. Só pra experimentar. Só que só peguei puros. Tinha assim muitos tipos de barrinhas. Quero um preto e branco. Preto e branco, 66. Prova primeiro. É à toa que são famosos, deixa eu ver de gramado, né? Aquela moedinha que eu ganhei, você mastigava açúcar. Chuta! Aqui dentro, faz um gol lá. Chuta pra fazer gol. Tá, um quarteirão onde a gente tá, tem uma loja do Grêmio. E saiu essa camiseta nova agora, semana, duas semanas, tá? 15 dias até. Nem isso. Eu preciso trocar, comprar, porque tá vendo jogo com ela amanhã. Porque eu tinha comprado, eu comprei 3 camisetas do Grêmio, tudo de 2017 e 2018, R$59. E sei lá, R$79. Agora R$299 a camiseta aqui. Camiseta do ano, assim. Do ano, uma fortuna de cara. As outras três eu comprei por... R$100 e poucos as três. Eu também, nunca comprei do ano. Eu sempre, quando vai trocar... É, porque sai mais barato. Quando sai a nova, as do ano anterior dispensa. Só que é bom pro masculino. O feminino nunca sobra nada. Nunca tem. Porque eles... Né? Fazem poucas. Mas dispensa muito. Como eu vou no jogo do Grêmio amanhã... Entendi.